Fala galera, aqui é o Abut e bem-vindos a mais um vídeo de Mutante Blobs Ataque. Vamos continuando aí o modo história desse joguinho maneirão. E a gente parou na Badlands e vamos agora jogar a fase 15. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bora dar um play e bora jogar esse joguinho maneirão. Beleza, mano, onde que a gente tá? Vamos subindo aqui bem de boinha. Bora lá, velho. Vamos seguindo aqui o joguinho maneirão. Pelo jeito a gente tá dentro de algum laboratório, alguma coisa aí. Vamos seguindo. Grudou aqui. Empurrou. Grudou. Beleza. Vou pegando as migalhinhas pra gente tentar conseguir... Eita! Tentar conseguir a medalha de ouro lá no final da partida. Não, não, não. Caraca, o que eu faço? Caraca, não vou conseguir pegar as migalhinhas, não. Eu ia tentar pegar as migalhinhas, mas pelo jeito não deu certo. Eu quase morri, velho. Ó, tô com 2,20 metros de altura. Tô grandão já. Vamos subindo. Deixa eu deixar cair aqui pra pegar as migalhinhas. A gente gruda de novo e vira uma bolota que voa novamente. Vamos lá, vamos seguindo. Vamos pegar tudo aqui. Pega tudo. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Nossa, lascou. Lascou, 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 lascou. Ai, caraca, velho. Eu não posso deixar esse laser pegar em mim. Agora eu não sei se eu vou pra cima ou pra baixo. Vou pra cima aqui, né? Mano, tem que ser rápido. O que que eu faço? Nossa. Meu Deus, cara. Desce, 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 desce. Quase que eu morri. Recupera a vida. Come os ossos, come tudo. Mano. Será que tinha coisa pra lá, velho? Não deu pra ver. Eu sei que aqui tem bastante coisa. Deixa passar o laser e a gente vai rapidão. Come tudo e vaza daí, cara. Agora a gente vem aqui, pega tudo, mano. Barril, osso, o que que é isso? E vaza daqui. Pega as migalhinhas. Deixa eu ver aqui. Não consigo, velho. Eu vou ter que voltar pra ver se tem mais coisa pra comer aqui. Rápido, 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 rápido. Tem umas vacas, tem umas vacas. Vamos comer tudo essas vacas. Não dá. Aí lascou, mano. Ah, não. O laser destruiu as vacas. Aqui. Vamos rápido, vamos rápido. Ih, caraca, boa demais. Agora eu acho que eu tô com o tamanho ideal e vou conseguir passar. Boa demais. E vamos desvirar uma bolota voadora. Não, velho. Nossa, fui sugado. Pega tudo. E cheguei a algum lugar louco aqui, cara. Caraca, mano. Como que eu faço? Eu venho aqui. Vou... Puxa... Caraca, velho, que difícil. Desceu. Calma, calma, calma. Cara, eu tenho que acertar bem a hora certinha de sugar aqui, ó. Se ficar grudado aqui. Ai, não. Calma, velho. Tem que acertar a hora certinha de grudar e soltar. Boa, consegui. Bom demais, vamos seguindo. Cara, se você gosta dessa série maneirona de Mutante Blobs Attack e quer que eu continue ela, deixa bastante like, velho. Porque eu parei um tempão de gravar ela e você estava parando de assistir. E agora eu resolvi voltar. Tá, eu pulo aqui e vou pra cá. Vem aqui, agora a gente vem aqui. Eu acho que é assim. A gente vai vir... Aqui vai tentar subir lá. Boa demais, assim mesmo. Agora eu venho aqui, pelo jeito eu vou até aqui. Cair aqui bem de boinha. Cuidado pra não cair no negócio. Boa demais. Agora eu venho aqui e venho pra cá. Cair aqui. Boa. Consegui. Ah, consegui. Caraca, que difícil, mano. E agora eu venho aqui, subo. Vou
Vamos subindo. Grudou. Vai, vai, vai. Repeliu. Pegar tudo aqui primeiro, né? Repeliu. Eu quero pegar tudo. E repeliu. Boa demais. Tamanho 3,40 metros. Então gigantesco. Pelo jeito, chegando no final. Nossa, no final da fase. Olha esses esqueletos de dinossauro, mano. Que massa. E como que eu faço pra subir lá, hein? Ah, eu tenho que desmanchar e jogar ali. Que massa, mano. Olha isso. Nossa, comi um monte de esqueleto de dinossauro. Não sobrou nada. Quero comer tudo. E agora eu vou passar. Será que vai acabar a fase? Nossa, cuidado. Calma, velho. Nossa, velho, é difícil, hein? Ah, consegui. Comi e consigo passar pra cá. Boa, nossa, foi muito difícil, galera. Eu cortei no vídeo, mas eu morri umas 10 vezes, porque foi bem difícil, velho. Chegou aqui, come tudo. Nossa, olha o tanto de coisa que tem que passar ainda. E ali é o final da fase, hein? Mas eu não quero acabar a fase. Tô com 5 metros e eu quero comer tudo esse lixo aqui e ficar gigantesco antes de acabar a fase. Tá. O que é isso aqui? Nossa, tem umas esteiras ali embaixo, hein? Ah, não. Onde eu passei. Beleza. Ah, mas não tem nada aqui? O que eu vim fazer aqui, seu besta? Tem nada aqui, velho. O que eu vim fazer aqui? Ah, é aqui, velho. Alguma coisa aqui. Eu acho que tem alguma coisa a ver com essa bola aqui, hein? Chuta a bola. Ah, agora sim, mano. Fiquei um tempão pra descobrir o que tinha que fazer aqui. Perdi a bola! Ah, não, não, tem que tampar aqui. Vai rápido. Pô, agora tem que tampar aqui. Não, a bola explode. Nossa, ferrou, ferrou, ferrou. Ah. Caraca, velho, tem que colocar aqui também, ó. Descer aqui. Entendi, cara. Que medo. Não. Tá, agora a bola vai vir. Ela não vai bater ali. Quando ela passar, eu vou ali. Ou agora coloca aqui. Agora tem que ser rápido. Agora é assim, bem devagarzinho. Não, morreu! Caraca, tem que voltar tudo de novo. Que difícil, velho. Não deixa aqui. Vamos rápido, bolota. Agora é aqui. Agora tem que ser rápido. Ah, é quando desligar. Desligou, vai. Agora tem que subir. Tem que ser bem rápido. Não! Não, mano! Tem que ser rápido, velho. Caraca, que vacilo, mano. Vamos lá, bolota. Que vacilo, velho. Vamos rápido, vamos rápido, vamos rápido. Aí, agora eu vou conseguir. Pô, vai cair tudo em cima de mim, cara. Que difícil, velho. Eu vou finalizar a fase com a medalha de prata. Olha isso. Finalizei a fase. Caraca, que fase demorada, velho. Muito difícil mesmo. Beleza, galera. Consegui finalizar essa fase maneirona. Agora seria a fase 16, mas eu vou deixar pro próximo vídeo. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu e tchau.